que é ser um gigante? Na mitologia grega, acreditava-se que os gigantes, para serem vencidos, era preciso haver a junção dos deuses com humanos. Para nossa live, Gigantes do Desenvolvimento Pessoal, o gigante é aquele que tem as características de um ser humano que cuida de outros seres humanos, que tem o Criador dentro de si. A live Gigantes do Desenvolvimento Pessoal nasceu com o desejo de mostrar para você que me acompanha histórias de pessoas que dedicam de suas vidas à missão grandiosa de contribuir com a evolução de outras pessoas. E nós estamos aqui todas as quartas-feiras, às 19h29, mostrando histórias de pessoas que realizam em suas vidas a missão de contribuir com a evolução de outras pessoas. Pela live Gigantes do Desenvolvimento Pessoal já passou o Marcos Ross, aquele cara fantástico, com energia maravilhosa. Já passou Edu Volpato, um grande ser humano que aprendeu desde muito cedo que contribuir com a vida de outras pessoas faz com que a gente também se torne grandes. Tivemos também na quarta-feira última a participação do Renan Braine, um jovem que dedica o seu tempo, o seu estudo para ajudar as pessoas a vencerem o medo de falar em público. E hoje eu vou trazer aqui mais uma gigante. Uma gigante que desde muito cedo aprendeu a arte de contribuir com a vida das pessoas, mesmo que fosse levando apenas uma informação através do seu ofício como jornalista. Desde muito cedo começou essa jornada e hoje dedica todo o seu conhecimento, a sua trajetória para ajudar mais ainda as pessoas. Eu estou falando da jornalista Isabela Camargo. Eu vou ter a honra de estar aqui junto com ela para mostrar um pouco dessa história, dessa trajetória de sucesso que ela construiu e o que ela faz hoje, dedicando tanto tempo na evolução pessoal e profissional de outras pessoas. Eu vou chamar a Isabela para estar aqui, para a gente começar então a conversar com ela. Eu tenho certeza que cada um que aqui está vai adorar a história da Isabela Camargo, porque ela com certeza é uma gigante do desenvolvimento pessoal. Eu vou, antes de convidar a Isabela, eu quero que vocês me ajudem a aquecer a live. Vamos mandar aviãozinho para todo mundo aí. A live hoje promete muito. Eu vou colocar aqui a pauta. E a Isabela Camargo já chegou aqui na live, eu vou já convidá-la. Muito bom, manda aviãozinho, gente. Vamos convidar todo mundo. Nossa convidada de hoje merece. Então, receber no Gigantes do Desenvolvimento Pessoal a grande jornalista Isabela Camargo. Olá! Tudo bem, Marcos? Tudo bem, Isabela. E você, como está? Você não para, né? Eu acabei de passar pelo teu Instagram, você estava com a outra pessoa. Você não para. Você paro sim. Tempo todo. Para? Ó, eu já vou começar te provocando, Marcos. Que é assim. Ah. Isabela sendo Isabela, né? Se eu estivesse trabalhando 8 horas em uma empresa, eu estaria 8 horas trabalhando para essa empresa. Eu hoje sou a minha empresa. Perfeito. Então, eu faço a minha agenda, né? Quando a Eli, né, que nos conhece, nos conectou, eu já tinha essa live marcada sobre solidão. Ontem eu fiz uma sobre suicídio. Por que que eu estou tocando em assuntos que poucas pessoas querem falar? Porque a gente está numa semana cheia de corações, cupidos, né, por conta do Dia dos Namorados. E a gente sabe que boa parte das pessoas não está nessa vibe de corações e cupidos. Então, respondendo a sua pergunta, eu paro sim. Estou no momento, aliás, Marcos, de muita desacelerar. Porque se eu desacelerar, eu já vou fazer muita coisa. Sabe? Então, eu estou na vibe agora de realmente viver momentos sem estar
produzindo algo, que a gente que faz conteúdo, você está, né? Colhendo e transformando informações em conteúdo o tempo inteiro. Mas eu agora não, agora estou numa vibe bem mais tranquila. Não posso, tá? Tá bom, pois já que você começou me provocando, eu vou te dar uma provocada também, tá? Essa vibe de estar dando uma desacelerada, ela se faz necessário, principalmente você que veio aí de um burnout, né? Você Sim. tem um histórico aí de estresse, de trabalho, então provavelmente tem aí um modelo mental, um mindset de entender o que é que está por trás, tanto de um lado quanto de outro, né? Aqui nos Gigantes do Desenvolvimento Pessoal, nós temos trazido pessoas com histórias e com histórico de contribuir com a evolução de outras pessoas, contribuir com a vida de outras pessoas, seja com exemplo, seja com conteúdo, seja com alguma ajuda pessoal, profissional, enfim. E nós temos aí, ao longo desse tempo que já é realizado, trazido e selecionado pessoas com esse aspecto. Você vem desde muito cedo, já produzindo conteúdo para os outros, conteúdo informativo, como jornalista, passou por praticamente todas as TVs do Brasil, né? Passou aí por rádios, por vários noticiários, passou pelo Ministério também da Tecnologia, com um projeto belíssimo, né? Aí eu te pergunto, desacelerar para você significa o mesmo do desacelerar para muita gente? Provavelmente sim. Na verdade, Marcos, a gente não pode, por mais que a gente faça isso da hora que acorda, da hora que dorme, mas a gente não pode se comparar com nada nem ninguém. São discursos muito contraditórios que a gente, se não parar para pensar, você entra nos loopings assim, que são muito nocivos. Por quê? Eu não posso me comparar com outra mulher com a mesma idade, sabe, com o mesmo cabelo, a mesma faculdade, porque nós temos biologias totalmente diferentes, tá? Então, o desacelerar para mim, ele significa fazer uma coisa só de cada vez. Veja, vai totalmente contra aquela crença de que nós podemos fazer várias coisas ao mesmo tempo. Isso já foi derrubado por vários especialistas, não existe o multitarefa. Você faz, você pode estar lá lavando uma louça e conversando com alguém, né? Varrendo a casa, né? E assistindo TV. Mas duas atividades cognitivas ao mesmo tempo não dá. Eu, inclusive, coloco isso no livro que eu lanço daqui a alguns... Tomara que daqui a algumas semanas, não meses. É que o nosso cérebro só perde energia quando você tenta fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Então, você... faz coisas, Marcos, olha que curioso, você faz coisas automáticas, então você dirige, que já é um ato automático, Sim. e você fala, né? E você está olhando, você lava a louça, que já é um ato automático, e você fala, mas se eu precisar colocar atenção em algo, como um holofote, é como uma lanterna num quarto escuro, para onde eu coloco a lanterna é onde minha atenção está. Eu posso até dar uma iluminadinha assim nos outros cantos, né? Imagina quatro cantos, eu coloco a lanterna em um, os outros três mais ou menos, mas é só um que vai ficar iluminado. Sim. A mesma coisa com o cérebro. Então, respondendo, você me puxa, tá? Porque eu vou e você me Claro, puxa. E o objetivo é esse, é mostrar a tua história, mostrar o que você pode contribuir com quem tá passando aqui pela live, né? Isso, muitas pessoas vivem essa cobrança. Eu preciso fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo, né? Eu posso fazer, porque a gente vem de uma crença que diz que reforça que eu posso fazer várias coisas ao mesmo tempo. E não pode. Sim. Você só vai gastar energia, você só vai perder uma energia vital em que você poderia estar empregando em outras coisas. Tá? Então, Perfeito. Pelo de hiperdisponibilidade, resultados sobre-humanos que nós vivemos, disponibilidade integral, 24/7, 365, né? E que é aquelas frases, você pode superar seus limites? Pode, gente, mas não todo dia. Não dá para todo dia você se colocar no seu limite físico e mental. Senão, quando foi que virou essa sua chave, Isabela? Quando foi que você percebeu isso? Burnout, depois do burnout. Então, quando você me pergunta, o meu desacelerar, o que que é? É fazer o que eu sempre devia ter feito. Me colocar como prioridade, marcar agenda
marcar com você mesmo. E colocar na agenda, né, que é o autocuidado que eu venho falando há muito tempo. Sim. Porque, Marcos, a gente vive no mundo digital, mas nosso cérebro ainda é analógico. E só tem uma maneira de eu organizar essa caixa maravilhosa. Então, assim, como é que eu preciso fazer para limpar a minha casa? Ah, pega um pano. Você viu que eu estou bem na parte da faxina, né? Eu falei de Sim, louça. Eu estou vendo. Falou de louça. Então, assim, o que eu preciso para limpar a minha casa? Eu preciso de um balde, água, rodo e sabão. O que eu preciso para limpar a minha mente? Sono. Sono. O sono é o faxineiro. Pode ser que eu chova aqui no molhado, tá? Eu falo alguma coisa que você já falou, algum convidado falou, mas Não, assim... fica tranquilo. O sono é a nossa prioridade para formar memória, para organizar as ideias, para você começar um dia seguinte realmente firme e para pensar melhor e decidir, não agir por impulso. Só que o que acontece, senhor Marcos, quando a gente não se coloca na agenda? Você subtrai as suas horas de sono. É a primeira coisa que você deixa de fazer, é dormir bem, quando você tem uma agenda sobrecarregada. Perfeito. Então, o que será para mim é me colocar como prioridade, pelo menos para dormir. Então, assim, ninguém tira as minhas horas de sono. Eu brigo com meu marido, às vezes ele quer assistir um filme, e eu agora voltei para a Rádio Bandeirantes, então eu tenho que estar dormindo às 10. 10 horas estou dormindo linda, sem remédio agora. E aí, às vezes ele quer assistir um filme, eu falo, só fazer conta. Você já sabe a hora que eu vou acordar, então só fazer conta. Passou das 10, já estou em débito negativo. Então, a gente tem que começar a colocar limites nesse mundo sem limites para não adoecer. Se a nossa live acabasse aqui, Marcos, eu te falaria assim, só tem um caminho para você poder realizar tudo que você quer. Autocuidado. Não adianta você fazer um curso no MIT, falar línguas, morar numa baita casa, vestir uma roupa assim, e não dormir, e não se cuidar. Eu sou muito chata nesse aspecto, tá? Se deixar, eu falo uma hora, então eu vou passar para o Perfeito. Eu acho assim, eu acho que a contribuição se dá nesse sentido é fundamental, porque grande parte das pessoas não estão atentando para isso. A consciência coletiva não é para esse caminho que você tá indo. Né? E devido a uma experiência que você viveu, devido, como eu perguntei exatamente para mostrar, que não veio de um livro, de um guru, de algo que te disseram, não. Você tá trilhando um caminho diferente, indo para um outro caminho que a grande maioria não está, com base na experiência sua. Eu acho que aí é onde está o verdadeiro no que você está falando. É, o que eu vivi, Marcos, a minha história é muito pequena diante do problema. Tá? Sim, assim, sim. Tem 20 sim. milhões de brasileiros com diabetes. Eu escrevi um artigo no site do INEC exatamente falando sobre isso. Então, estima-se que 4% da população tem, vai ter, ou vai ter, né, pelo menos um contato com a síndrome do burnout em algum momento. Então, isso é alarmante, realmente. Eu sou ainda um pouco mais subversiva, sabe? Porque o estudo da USP de dezembro, junto com a doutora Carmita Abdo, ele chega no número de quase 20 milhões de brasileiros com o diagnóstico da síndrome de burnout. Só que esse número é muito subnotificado, Marcos, porque as pessoas, elas... não procuram ajuda, porque tem medo de se mostrar vulnerável, Sim. Tem medo do preconceito, tem medo de um monte de coisa que acontece, né? Sem dúvida. Acontece. E quando buscam, existe aí o presenteísmo, porque o absenteísmo é quando você tem lá, tem um atestado, não vou poder trabalhar. Sim. E o presenteísmo é o pior, que você recebe um atestado para não trabalhar e você vai trabalhar mesmo assim. Sabe? Então, esse número de 20 milhões é muito subnotificado. Eu comparo ele à agressão contra a mulher. Né? Quando a gente começou a ter aquelas campanhas de denuncie, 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 tá, as pessoas até começaram a denunciar, mas você acha mesmo que todas tiveram coragem? Claro que não. Claro que não. Hoje mesmo, na Rádio Bandeirantes, estava mencionando um caso que aconteceu aqui em São Paulo, e foi um fuzuê na porta da casa, né, de um casal em que a mulher tinha denunciado. Sabe o que aconteceu? Ela não prestou queixa, ela tirou a denúncia e... Ou seja, as mulheres têm medo. Então, por que eu estou dizendo? Estou fazendo a comparação com a agressão. Sim. Sim. Mulheres têm medo de denunciar o agressor. E o profissional hoje tem medo de chegar ao diagnóstico da síndrome de burnout, porque tem medo das consequências, né, do que podem fazer após esse diagnóstico. E aí eu vou além.
pelo que eu vivi e pelo que eu ouço de preconceito da turma, Marcos, é assim, burnout ou você tem, ou você está para ter e pode ter, ou você está convivendo com alguém que tem. Se o que eu estou falando não se encaixa para nenhum de vocês, olhe melhor, então, para quem está do seu lado. Eu acho que é um conceito até novo, né? Muita gente não sabe nem o que está por trás disso. Eu vejo poucas pessoas discutindo seriamente esse assunto. É por isso que eu acho interessante o que você vem trazendo aí, utilizando a rede social, que eu acho que hoje é um dos veículos mais democráticos nesse sentido, que você pode levar vários assuntos de maneira prática e mais fácil de se entender, né? A discussão do burnout. Eu acho que no Brasil, poucas pessoas estão nesse momento discutindo isso. É, mas aí, Marcos, é assim. Não é à toa que eu sou jornalista, vim com a voz forte, né? Eu fiz da dor a causa, não porque eu falei, agora eu vou levantar esse assunto. Porque eu, como jornalista, sempre tive a missão de compartilhar. Quando eu tive o diagnóstico, saí de licença médica, voltei, fui demitida e aconteceu tudo o que aconteceu, eu fui buscar respostas deste problema que eu não encontrava. E ao encontrar essas respostas, eu podia guardar tudo na gaveta ou compartilhar. Especialmente com tantas pessoas que me procuraram pedindo ajuda. Aí que eu me dei conta do tamanho do pepino que eu estava metida. Entende? Sim. Aí, buscando mais respostas, conversando com mais especialistas. Só que hoje, o Marcos, eu não falo sobre o burnout especificamente. Eu falo sobre a prevenção do burnout, de outras doenças ocupacionais invisíveis, que são aquelas em que a sociedade não tem empatia nenhuma. Que a gente não tem empatia por aquilo que a gente não vê. A gente só tem empatia por aquilo que a gente... Inclusive, faço aqui mais uma provocação. A gente está tendo uma oportunidade tremenda de ressignificar mais uma crença. Sim. Porque se aquelas pessoas falavam assim, ai, depressão é frescura, ansiedade é frescura, burnout é frescura, porque eles não estão vendo, o que você vai dizer então para o vírus? Que você está em casa, se protegendo do vírus que você não vê? Alguns disseram que era uma gripezinha, né? Mas você entende? Claro, perfeitamente. Com profundidade sobre as coisas, porque aqueles que não acreditavam, né, numa coisa que eles não viam, vão ter que rever as suas crenças. Ou vão ter que admitir, né, que o vírus não existe, que tudo isso é uma ilusão. Então a gente agora está tendo a chance de entender que aquilo que a gente não vê é muito maior do que aquilo que a gente vê. E aí volta para o burnout, volta para os problemas invisíveis. Marcos, o burnout, quando eu fui procurar, né, tudo que aconteceu, eu achei pouquíssimas informações, mas as que eu achei foram muito importantes. Sim. O nome burnout é novo, mas o problema é antigo. Ah, bem antigo, não tem a dúvida. É igual, bullying é novo. É, bullying... mas já existia há muitas gerações. É zoeira, perseguição. É, sem dúvida, né? Sem dúvida. Agora você falou uma coisa, Isabela, que eu quero... Burnout, muito se disse, né, que na década de 70, o Freudenberg trouxe o nome, depois, na década de 80, veio a Christina Maslach, inclusive, que aí tem esse livro, que é o The Cost of Caring, o custo de cuidar, na década de 80, em que ela fala que professores, médicos, terapeutas, policiais fazem parte do grupo mais sensível para ter o burnout. Por quê? São profissionais que não podem errar, que vivem em serviço constante. É essencial. Serviço é essencial. Burnout, década de 70, 80. Ah, mas então é da década de 70, 80? Não. Eu cheguei, Marcos, em 1869, quando um médico americano lançou um livro em que ele traz o termo neurastenia, em que ele falava de uma sociedade completamente nervosa por conta da moderna civilização. Esse médico se chama George Miller. 1869. Para fechar esse conceito, né, do nome novo, Thomas Edison desenvolveu o filamento da lâmpada que permite a gente estar fazendo essa live às 7h48 só 10 anos depois. Então você tem pessoas reclamando de exaustão por conta de uma sociedade
que nem luz elétrica tinha. Então, é evidente que nós estamos vivendo um prolongamento de muitas evoluções da nossa sociedade, da tecnologia, okay. da, né, do excesso de acessos. Então, nós vivemos em uma sociedade diferente. O modelo de trabalho é diferente. Só que as nossas ideias são iguais. E se a gente não parar para olhar para o modelo de trabalho, parar para olhar sobre as nossas necessidades, a gente vai ter cada vez mais pessoas doentes. E aí a OMS, para fechar, em maio de 2019, talvez tenha trazido uma das melhores notícias da minha vida desde que tudo isso aconteceu. Porque a OMS ela faz revisões frequentes para reciclar, para renovar o Código Internacional de Doenças. Então eles vão renovando. Ah, isso aqui que não era considerado doença agora é, isso aqui mudou de nome. E aí em maio de 2019, a OMS, a Organização Mundial da Saúde, incluiu o burnout como uma doença ocupacional. Sim. Ah, então agora eu posso respeitar mais. Talvez você vai ter menos perdas se você entender que tudo muda. O mundo muda, as nossas crenças também precisam mudar. Perfeito. Com essa riqueza de detalhes, de dados que você trouxe, obviamente quem estava falando aí era a jornalista Isabela Camargo, né? Com essa prática toda de comunicar dados, informações, a Isabela Camargo. Você falou uma coisa anteriormente de missão. Obviamente, como jornalista, você tem uma missão. E você também, pelo processo de autoconhecimento que você viveu já, e um dos processos de autoconhecimento, eu sei que foi o practitioner lá no Cominex, né? Com vários outros, eu vi você falando disso em várias lives que você produziu junto com vários profissionais da área. Você provavelmente encontrou uma missão de vida da ser humano Isabela Camargo. E aí eu te pergunto, dentro dessa construção, desse ser humano que está aí com um objetivo cada vez maior, crescendo, como você diz, a confusão cada vez maior, pepino nas mãos, de ajudar outras pessoas, que tem muita pessoa conectada a você, pedindo socorro, precisando desse apoio. Essa tua construção dessa missão de vida enquanto ser humano está alinhado à missão de vida enquanto jornalista? E se ela está, onde que elas se encontram? Uau, que pergunta, hein, rapaz? É assim, Marcos. Quando você não tem ainda definido onde você quer chegar, né? Você tá indo, então, eu tava ali naquele trem, sabe que você vai assim, faz uma parada e você desce. Nossa, eu não sabia que tinha essa parada. Aí você para, desce, você absorve aquela informação, vai para outro lugar. Então, na minha carreira, eu comecei em 1997. Eu fui passando por várias emissoras, fazendo várias coisas. Tudo que me pediam, eu fazia. Agora você vai cobrir tal assunto. Agora Sim. você vai cobrir o incêndio. Agora você vai fazer política. Agora você vai fazer economia. Você vai. Agora você vai fazer previsão do tempo. Legal. Tá. E pela primeira vez, Marcos, eu estou com 39 anos. Eu comecei a trabalhar com 16, tá, na comunicação. Pela primeira vez eu sei o que eu quero fazer e o que eu quero falar. Entende? Então, eu nunca me afastei da comunicação. Eu agora voltei para a Rádio Bandeirantes, dentro do grupo Bandeirantes de Comunicação, uma casa em que eu já tinha tido muitas oportunidades e me chamaram agora para apresentar o jornal de manhã. E essa é a prova, inclusive, de que quem tem o burnout, e eu sempre falo que é um freio, não é o fim, pode se recuperar e voltar para a sua vocação. Tá? Eu queria entrar agora no assunto, depois você volta, se der tempo, né? Porque você tem dois perfis de pessoas que desenvolvem burnout, tá? Depois, se der tempo, você me pergunta. Mas, trazendo aqui para pressa a sua pergunta de agora, eu precisei viver o que eu vivi, eu precisei encarar de frente o que eu vivi, conversar com as minhas dores, conversar com todos os meus altos e baixos, para entender realmente que aquele modelo de vida só ia me levar para condições piores de saúde. Por isso que o burnout é um freio, não é o fim. Sim. E se você souber entender que aquilo é um freio. E aí, neste caminhar, como eu te falei, né, você está dentro do trem, está fazendo as paradas, está parando, legal. Eu consigo agora, olhando pelo retrovisor, ter essa conversa com você e com muito mais propriedade. Então agora eu não
não estou à deriva. Eu não estou esperando alguém me falar algo para fazer. Não, agora eu vou fazer. Sim. Se não for no canal tradicional, né, sobre o autocuidado, sobre saúde mental, sobre o bem-estar da mente, que é o nome mais fofo, né, para saúde mental, eu vou fazer no meu canal individual. Que hoje, com a internet, né, nós podemos falar de todas as vantagens e desvantagens, mas uma das vantagens é para que a gente, eu, você e outras pessoas, né, de bem, a gente fortaleça os nossos canais. Então, o que a gente está fazendo aqui? Nós estamos fortalecendo o nosso canal. Então, eu perdi aquele medo, Marcos, de não voltar ao mercado de trabalho tradicional. Porque eu fui atrás das informações e, por mais que eu tenha sentido muita tristeza, a ferida ainda fica aberta, né? Às vezes ela abre e fecha e tal, mas eu fiz uma opção por não parar. Eu podia ter parado. Tem pessoas que, até hoje, né, há mais de 2 anos, tiveram o mesmo diagnóstico que eu lá atrás e ainda não retomaram. Então, isso é uma escolha. Ah, não sei se estou respondendo a sua pergunta, mas hoje eu tenho consciência absoluta do que eu quero fazer, o público que eu quero atingir e a mensagem que eu quero transmitir. Mas eu precisei passar pelo que eu passei para descobrir isso. Ou seja, então a gente consegue entender que a tua missão de vida está alinhada com a tua missão profissional. Né? Agora sim. Agora sim. Agora sim. Porque quando você é um comunicador, Marcos, e você é um comunicador, você sabe a responsabilidade, né? Você é autor de livro, né? Treina, conversa com um monte de gente. Existe uma responsabilidade muito grande daquilo que você fala, como você fala. Né? Para quem você fala, a gente não tem mais controle. Né? Podem ter pessoas aqui, vão gostar, outras que não vão sair, e que bom, né? Porque esse tá tudo certo. Né? Esse dedinho que vai dizer se o conteúdo é bom ou não é muito variável, porque depende se aquilo está, né, preenchendo alguma coisa que você precisa naquele momento ou não. Então, como comunicadora, eu tenho, assim, eu me sinto muito bem em aprender para compartilhar. Entende? Então, eu podia ter parado lá atrás, ter mudado de profissão. Sim, mas é o que eu amo fazer. Então eu continuei fazendo nos meus canais individuais. Perfeito, perfeito. Você falou também da questão de feridas abertas, né? De vez em quando elas aparecem, voltam. São memórias que a gente acaba carregando aí durante muito tempo e que não são ressignificadas devidamente, até por conta de que algumas não são memórias nossas, a gente acaba trazendo uma carga de memórias de outras pessoas. Eu acredito que você já deva ter percebido isso, né? De alguma forma, até mesmo buscando esse processo de autoconhecimento. O que que nós podemos hoje imaginar a Isabela Camargo indo para o desenvolvimento pessoal? Existe alguma perspectiva da comunicadora começar a atuar especificamente no desenvolvimento pessoal, não apenas na informação das notícias, do compartilhamento de informações adquiridas, mas realmente na transformação na vida das pessoas, né? Treinando, fazendo as pessoas vivenciarem algum processo? Como é que está isso? Eu, inclusive, já me apresentei para o jogo lá para Vivi, né, e para o Neil, já me coloquei à disposição, e acho que esse vai ser um caminho natural. Sabe, Sim. Marcos? Esse, na verdade, já foi um caminho natural de muitos profissionais de comunicação, né? E que Sem hoje dúvida. as jornadas de muitas pessoas. Eu acredito que isso vai fazer parte, sim, de um processo natural. E acho muito importante, Marcos, quando eu falo das feridas, dos altos e baixos, porque senão, quem me vê, dá a impressão de que, nossa, a pessoa foi lá, se recuperou, nunca mais, não fica triste, não chora. Não está vulnerável mais, né? Está autoimune. Triste. Outro dia mesmo, eu vivi uma situação, cheguei muito triste em casa, e meu marido falou assim: "Oh, mas o que aconteceu? Você está triste?" Eu: "Não, eu me deparei com alguns monstros, eu vou ter que lidar com esses monstros." E que bom poder falar. Então, o que eu quero botar aqui rapidinho é o seguinte: precisamos falar, precisamos conversar com os nossos sentimentos. Porque o que que Sim. aconteceu? Muito fresco, tá? Eu vi uma situação, uma tela, e aí eu falei: "Nossa, eu vou ter que conviver com essa tela todo dia." E aquilo abriu a ferida.
Eu falei, bom, vou ter que lidar com esse monstro, né? Ou eu vou fazer carinho no monstro, né? Ou eu vou ter que brigar com ele todos os dias. Hoje eu estou fazendo carinho no monstro. Então, onde eu quero chegar? Tem coisas que vão despertar o que ainda está lá no inconsciente. Você sabe, né, Marcos? São as âncoras. Aqui está tudo bem, está tudo ótimo, vai em frente e tal. Mas o inconsciente ainda tem coisas que é com o tempo que você vai ressignificar. Então, por mais que eu esteja confiante, feliz, felicidade na ausência de problema. Não. Eu acho muito importante a gente colocar, sim, que mesmo, né, que a gente transmita uma imagem de que, nossa, tá tudo bem, vivemos felizes para sempre, mentira. Isso não existe. Obrigada também, tiveram DR, sabe? Isso, sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que essa coisa de olhar para o mundo de óculos cor-de-rosa, isso não existe, para ver pessoas de verdade. E eu tenho dito aqui nas nossas lives, Isabela, que eu gosto de trazer gente de verdade, não aquelas pessoas montadinhas, com script, né, com o teleprompter na frente, falando coisas já pré-programadas, não. Aqui é provocação mesmo, quando você começou aí a parada. É provocando, é trazendo à tona essas feridas, essas discussões reais que a gente tem que ter. Eu acho importante a gente falar sobre isso, Marcos, porque senão quem está nessa jornada se culpa demais ao se sentir mal. Se culpa demais ao acordar um dia e, não, e tipo, falar, nossa, eu vou ter que fazer isso mesmo? E isso faz parte da caminhada. Né? Até quando a gente está de férias, gente, ó, vou falar o seguinte, até quando a gente está de férias, né, naquele hotel bacana, você está com toda lá a programação, tem dias que você não acorda bem, ué. Sim. Então, a gente tem que olhar, assim, para esses altos e baixos como parte total dessa jornada e conversar com o que está incomodando, reconhecer o que é TPM, o que é seu, o que é do marido, o que é do planeta, né? Do planeta, eu digo assim, o que é, né? O que está fora do seu controle. Sim. Não se acha que toda a bagagem é sua? Não. Não é toda sua. Perfeito, perfeito. Olha, eu acredito também, Isabela, e eu queria ouvir de você o teu entendimento disso, que todos nós temos uma frequência. Todos nós estamos numa frequência, seja ela evolutiva, seja ela energética, seja ela relacional, enfim. Essa frequência, ela diferencia muito do que a gente acaba recebendo de estímulo externo. Por exemplo, você falou numa tela, uma tela que te chamou a atenção de um monstro, abriu um gestalt aí e despertou uma sensação interna de algo externo. Quer dizer, esse grau de frequência que você está hoje capaz de transmitir a sua missão de acordo com o que você deseja, como você deseja. Onde que está essa frequência da Isabela Camargo hoje? Que frequência é essa? Para que as pessoas possam entender e se conectar a ela. Se é que você quer isso, né? Na verdade, Marcos, eu não sei se ela está, mas o lugar que eu procuro estar é o caminho do meio. Os extremos são muito ruins. Entende? Sim. E eu procuro estar no caminho do meio. Então, eu não sou uma pessoa em cima do muro. Não. Mas eu sou uma pessoa que não vai nem se jogar para um, nem se jogar para outro, porque não precisa. A gente não precisa viver nos extremos. Então, eu estou tentando manter uma frequência média. Para que o gradiente entre altos e baixos esteja menor. Para que no final do dia, se perguntar, Isabela, você está bem? Aí eu falo, sim, na média eu estou bem. Entende? Então, essa frequência, se eu entendi sua pergunta, é isso. Eu quero, estou procurando, inclusive com esse desacelerar que eu te falei. Sim. Ter um gradiente menor, para que o alto não seja tão alto e o baixo não seja tão baixo. A gente sofre menos. Sofre menos, né? Ou seja, você está buscando se proteger mesmo. É o autocuidado que você falou, né? Total. Perfeito, isso aí você... perfeito. Hã? Autocuidado dá assunto para mais de uma live só. Ah, sem dúvida. Agora, nessa frequência do caminho do meio, tem mais pessoas ou menos pessoas? Menos pessoas. Menos pessoas. Você diz no convívio?
É, na conexão que a gente acaba encontrando, né? Ah, não, Porque. depende. Depende, depende, porque eu acho que é um processo natural de todos nós que vamos passando os calendários, né? E aí vão ficando cabelinho branco e tudo mais. A gente precisa passar, e aí é um tema de uma palestra minha, por uma atualização de identidade. Nessa atualização de identidade, eu preciso entender quem eu sou hoje, o que que eu preciso hoje para fazer aquilo que eu devo fazer, ou pretendo fazer hoje. Então aí entra o autocuidado, a questão das horas de sono, o tipo de comida ou não, porque não adianta eu querer comer um hambúrguer todo dia. Quando eu tinha 20 anos, eu até podia, né? Mas agora a consequência é outra, o dia seguinte é outro. E a mesma coisa com as horas de sono. Se antes eu podia ir para uma balada, para uma festa, dormir pouco e no dia seguinte produzir igual, hoje eu não consigo mais. Então, isso é atualização de identidade. Nessa atualização de identidade, o número de pessoas que fazem parte da sua vida também vai passando por revisões. E não é porque você as exclui ou elas te excluem, porque as pessoas vão se ajustando, cada uma na sua área. Então, é normal você olhar pelo retrovisor e falar: nossa, mas eu tinha tantos amigos no passado. Não, você convivia com uma galera, né? Sim. E hoje você tem menos tempo para usar com pessoas que não estão nessa frequência. Então, Perfeito. depois do burnout, eu me conectei com algumas pessoas muito especiais, né? Então, eu voltei, por exemplo, a fazer os cursos com o Neil e a Vivi, a Fernanda Bianchini Saad, que eu vi que passou aqui agora. Passou por aqui, eu vi também. A Fernanda, ela é responsável por um trabalho fabuloso há 25 anos, é que ela ensina balé para cegas. Então, se você me perguntar assim, tá, mas amigos, sobram dedos. A Fernanda está em um desses dedos. Você fala, nossa, mas uma pessoa de comunicação. Que... Eu conheço, sim, um monte de gente. Mas que está nessa frequência que você tão bem perguntou, são poucas pessoas. Então, isso é um grupo. Então, um grupo de pessoas afins de confiança, amizade. Diminuiu muito. Mas isso não significa que esteja ruim, pelo contrário. Entende? Sim. O número de pessoas que aí está no vou dizer, no outro ambiente de segurança, de confiança, né, que são os terapeutas, que são pessoas que estão nessa frequência, que você também está indo junto. Você está indo por um movimento, né, de melhora de toda a nossa sociedade. Esse aumentou muito mais. E é o que me deixa feliz. Perfeito. Eu percebi pelas MCRIs. Pelo que Tem você sentido. demonstrou de linguagem corporal aí, ficou muito claro quando você falou dos terapeutas. É a tua praia. Ah, gosto demais. Tô vendo que você tá se conectando mais com essa galera aí. Não, eu sempre fui tarada por autoconhecimento. Cursos e tal. Aliás, eu tinha até uma amiga que falava: nossa, mas você só faz curso. Você só faz isso, faz aquilo. Eu falava: não, eu faço, coloco em prática e eu entendo que é ok. Porque nós somos níveis, né? Então você chega num nível, aí você vai se aprofundando, camadas, né? Camadas. Sim. Então, fiquei numa camada, opa, então agora eu posso buscar conhecimento que eu vou ir para outra. Então, assim, o que é que eu faço? Significa que eu Ótimo. tenho tempo para ir. Então, partindo desse conceito de camadas aí, estados essenciais, o que é que te leva para estados essenciais? O que é que te faz entrar em flow e se conectar com a tua essência? Ah, quando eu sinto que eu estou fazendo parte de um ambiente em que eu não estou sendo usada, então isso também parte de mim, né? Em que eu estou contribuindo, tudo é uma troca, tudo é uma troca. Só que só quem vive uma troca desequilibrada para saber o que é uma troca equilibrada, né? Eu precisei viver uma troca em que eu me doei muito, muito, e não tive nada. Precisei viver isso para hoje entender que mesmo se o salário não for, se o lugar não for, X não for, não é isso que no final do dia, ou do mês, ou do ano, no acúmulo dos anos, que vão fazer sentido. Hoje, para mim, o estado de flow é estar conversando aqui com você e sabendo que as palavras são sementes, que elas podem florescer no coração de alguém.
Uma pessoa eu já vou ficar feliz. Uma pessoa a gente já vai ter mais uma flor aqui no jardim. Entende? Esse, para mim, hoje é o estado de flor. Quando eu posso somar, junto com pessoas como você, informações relevantes para compartilhar. Isso, hoje, para mim, é o que mais me deixa animado. Sabe? E quando eu estou, como eu disse, em um ambiente em que eu posso contribuir. Eu sou madrinha da associação de bailarinas cegas, da Associação Fernanda Bianchini. E a hora que você está nesse trabalho, trabalho voluntário, é um absurdo, né, a gente falar em trabalho voluntário, porque aquilo é uma oportunidade que o universo te abre para você se tornar uma pessoa melhor. Sem dúvida. Você está recebendo mais, às vezes, do que você está dando. Maravilhoso. Então, hoje, Marcos, eu poder fazer, eu poder falar o que eu falo, fazer o que eu faço, não tem preço. Claro que as contas no final do mês chegam. Claro que chegam. Tem que pagar boleto. Mas a gente tem que escolher qual estatística nós vamos fazer parte. Nós vamos ter que escolher. O burnout, ele é o esgotamento profissional por um excesso de entrega tremendo. Tá? Tem até a armadilha da competência, que não dá tempo de falar, mas fica com a próxima oportunidade, em que é uma grande cilada em que muitos de nós caímos. Então, o burnout é excesso. Excesso de trabalho, excesso de dedicação. Não estou falando de um final de semana, um mês. Estou falando de anos. Em que você tenta de si mesmo para dar conta de algo que ou você aceitou achando que opa, agora estou conseguindo crescer profissionalmente, ou porque você teve que absorver, porque alguém foi demitido do seu setor e você teve que absorver. Então, o burnout ele tem aí dois caminhos. E isso, Marcos, vai tomar agora uma proporção tremenda. Quando você falou isso, poucas pessoas falam sobre isso. É que assim, se a gente começa a ligar a chave para o assunto, você vai ver que tem um monte de gente falando do assunto. Então, a partir do momento que você começa a ouvir, você vai ver que você vai ouvir mais. E este assunto sobre esgotamento profissional vai crescer exponencialmente, especialmente entre professores e profissionais da saúde. Que todos nós tivemos que nos adaptar com o isolamento. Sim. Isolamento. Eles, além da adaptação, estão trabalhando muito, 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 muito mais do que antes. E o burnout é isso. São pessoas apaixonadas, né, pelo que fazem e vão fazer cada vez mais até que o corpo vai falar agora não dá mais. Você tocou num ponto que eu acho interessante falarmos, porque você já está vendo lá na frente, já está olhando quem futuramente mais vai sofrer com essa diferença de atividade profissional, essa de rotina, mudança de rotina. Tanto os profissionais da saúde que estão aí no front, né? Quanto o pessoal da educação que teve que se reinventar. Alguns nem conseguiram ainda, porque tem que utilizar uma tecnologia que Sim. até então não é algo comum para todo mundo, né? Não é algo acessível para algumas pessoas, principalmente pessoas de gerações mais antes da nossa. E qual é o ponto inicial de se dar um chega? Você já falou, o corpo, tudo bem. Mas e aí? E aí vem a questão da necessidade de se recolocar no mercado, de vir aí um novo normal, como algumas pessoas estão falando. Como é que as pessoas vão lidar com essa questão, na tua opinião? Autoconhecimento, autogerenciamento, autocuidado, que vai em caminho oposto da automedicação. Quanto mais eu estiver abafando o que o meu corpo está dizendo, mais ele vai gritar lá na frente. Então, onde eu quero chegar? Cada um sabe onde o seu calo aperta. Cada um sabe que nível a dor dói. Entende? Sim, claro. Muito difícil você falar para alguém que não tá vendo uma coisa, falar, mas quanto que tá doendo? De 0 a 10, me dá uma escala. A gente quer sempre, né, mensurar isso. Sim. Mas trazendo aqui pro geral, é assim, nós estamos lidando com coisas anormais como se fossem normais. Então, trabalhar com dor crônica constante não é normal. Tá? E diga que alguém que trabalha há muito tempo e não toma um remedinho de vez em quando para dor de cabeça, ou tem aquela necessaire maravilhosa, Marcos, você precisa ver
quando falo nas minhas palestras, eu simulo uma dor de cabeça. E aí eu falo, ah, alguém tem um remedinho para me dar? Aí a mulherada... abre bolsa. Começa com a risada, depois vai pro choro, né? Que aí todo mundo começa a tirar uma necessaire cheia de remédio e tal. Eu falo, então, isso é normal. Carregar uma necessaire cheia de remédios. Dor de cabeça, dor de estômago, ansiolítico, remédio para dormir, remédio para não sei o quê, remédio para não sei o quê. Então, isso não é normal. Mas a gente trata como normal. Esse é o primeiro indício, seria o primeiro aviso que eu diria assim. Se você está acumulando várias dores, vários sintomas, isso não é normal. Então, ninguém vai chegar para você, Marcos, vai dizer assim: olha, eu acho que se você não reduzir o seu ritmo, você vai adoecer. Aliás, tem até algumas pessoas que te amam muito e que vão dizer: você não acha que você está dormindo, meu filho? Você não acha que você pode, né? Não tá trabalhando demais? Mas, como a gente vive nessa sociedade de hiperdisponibilidade e produtividade, você fala: não, imagina, estou dando conta de tudo. Né? Tá tudo Então, certo. o aviso para essa turma vem como um enjoo. Muita atenção, sabe? O pessoal sentiu enjoo. Nossa, enjoei. Será que eu comi alguma coisa? A gente sempre tenta arrumar uma desculpa para aquilo que a gente deixa de fazer. Né? Então, ai, meu estômago agora está doendo, é muito café, gastrite é café. Não, a gastrite é porque você toma café demais para dar conta de um excesso de trabalho. Entende? Então, Sim. ir na origem das dores e não jogar debaixo do tapete. Simples assim. Se você está tentando jogar para debaixo do tapete dores, que vem todos os dias te lembrar: olha, Marcos, desse jeito não vai dar, desse jeito nós vamos pifar. Vai. Foi o que aconteceu comigo, foram 2 anos. Mas aí não é que eu negligenciei, eu fui atrás, fui em médicos, fiz tudo que você pode imaginar. De ritual xamânico à anfetamina. Remédios para dormir, remédios para acordar. Pedi ajuda, não foi ouvida. Então, aí eu não encerrei o ciclo, porque Sim. eu tinha medo do desemprego, de uma série de coisas. Aí alguém foi lá e encerrou por mim. Então, quando a gente fala, a gente tem que escolher de qual estatística a gente tem que fazer parte, porque ou eu tenho saúde e procuro emprego, ou eu tenho emprego sem saúde. Verdade, verdade. Como eu disse, está todo mundo indo para um outro caminho. Você realmente está fora da curva. Eu acho que com essa voz que você tem, né, com o poder de comunicação que você tem, não é à toa. Eu acho que nós somos instrumentos mesmo, nós somos utilizados aí por uma força maior, pelo Criador, como instrumento para alguma coisa. Quando a gente entende o que é isso que nós estamos aqui para fazer, a gente acaba produzindo o que realmente é para ser produzido. Eu acho que você, como você disse, acho que a consciência já veio para você. Você viveu essa situação na pele, na sua vida, para que você tivesse mais possibilidades de ajudar outras pessoas. Parabéns, Isabela. Muito bonito isso. Eu acho que é ser gigante realmente e entender essa missão e praticar. É uma missão muito grandiosa. Você tem realmente um grande pepino nas suas mãos. Mas aí, Marcos, hoje eu já vejo diferente, né? Quando você traz elementos da história, você entende que a gente só está vivendo mais um período de adaptações, desafios. Sim. Só que antes, nós não tínhamos a quantidade de farmácias que nós temos agora. Então, para mim, esses atalhos que muitas pessoas vão buscar é porque a gente quer realmente resultados rápidos. Então, assim, ó, a pessoa ela está num estilo de vida inadequado há muito tempo. Aí ela faz uma sessão de acupuntura, fala: isso não funciona, não senti nada. Ela está anos no estilo de vida errado. Vai na psicóloga uma Sim. vez, eu gostei da psicóloga. Tá décadas, né, juntando bagagem, não precisa. Então, a gente tem pressa, você quer resultado para ontem, você tem muito mais farmácia, e é por isso que a gente tem os números tão chocantes sobre ansiedade, depressão e burnout, que são muito incapacitantes. Então, volto. O que nós estamos vivendo é consequência do que nós estamos fazendo. Bom, como já tivemos outros períodos muito críticos. Agora, o que nós vamos fazer com essas informações que nós temos? Decisão nossa. Aí, quando você me fala é um pepino, hoje eu não vejo mais como um pepino. Eu vejo como uma situação que precisa de voz e espaços como esse que você está me dando
para a gente compartilhar a informação correta. Sabe? E não ter mais vergonha e medo de falar de um assunto que outras pessoas não estão falando. E ok, então se não estão falando, eu vou falar. Quando você pega na história, Marcos, por exemplo, a Rosa Parks, aquela americana que, no momento lá de segregação racial nos Estados Unidos, os negros tinham que levantar para dar lugar para um branco. Pensa. E aí a Rosa Parks era uma costureira, chegou no determinado momento, o ônibus estava cheio, chegou um branco do lado dela e não levantou. Foi um fuzuê, ela foi presa, ela é considerada já direitos civis. E aí perguntaram para ela, mas você não levantou porque você estava cansada? Ela falou, não, estava cansada de desistir. Então, as pessoas que vão à frente de uma situação, tem um monte dizendo, tudo bem, isso está certo, elas, no primeiro momento, elas serão mal compreendidas, mas depois o sentido vem. Aí a turma que estava lá com medo, então deixa eu lá te ajudar nessa manifestação que vai ser bom para todo mundo. Uma hora vem, né? Uma hora entra na frequência. Acaba encaixando na frequência. Sim, sim. E aí vem a questão da frequência novamente, né? Isabela, você, de alguma forma, se conecta cada vez mais com mais pessoas de vários lugares. Eu tô vendo muita gente aqui da tua audiência entrando na live. Muita gente que não é da minha audiência entrando na live. E pessoas aqui comentando, participando, fazendo alguns comentários, alguns dentro do que está sendo falado, outros sem saber. Uma pessoa colocou aqui, a Cícera Cordeiro, olha só, Cícera Cordeiro, ela é uma terapeuta de Recife. Ela pergunta, autocuidado pode ser entendido como disciplina, acho que não sei se é disciplina que ela quis falar. A Cícera, ela tem 2% de visão. E ela assiste live, faz live. Ela é uma massoterapeuta maravilhosa, incrível. Ela trabalha com medicina ayurvédica. Ela é uma pessoa, assim, fora do normal também, a Cícera. Por isso que eu fiz questão de mostrar essa pergunta para você. Porque ela tem esse conceito de autocuidado na prática. O que você poderia dizer para ela aí com relação a isso? É disciplina? Primeiro, a Cícera em contato com a Fernanda, né? Da Companhia de Balé de Cegas. É bom colocar as duas, né? O número de pessoas que nascem sem visão ou perdem a visão, né, que aí vão tendo as baixas visões até não ter mais, é muito grande. Então, esse é um outro assunto também que eu estou sempre falando, viu, Cícera? Obrigada, então, pela sua pergunta. Autocuidado, sim, é disciplina. Só que a disciplina sempre nos é colocada como uma coisa ruim. Sim, tá? Pesada, um fardo. Bom, não, né? Você não pode dizer não, que não faz isso, não faz aquilo. Isso eu falo, inclusive, nas minhas palestras, Marcos. Eu espero que um dia a gente consiga, juntos, presencialmente ou digitalmente, falar para mais pessoas sobre isso. Uma hora. Autocuidado é você se colocar na agenda todos os dias. É você lutar por aquilo que mais importa para você, o seu bem-estar, com unhas e dentes, que é o que eu faço com as minhas horas de sono. Eu gosto de falar sobre o meu sono, que aí dá para visualizar, né, o que Sim. é. Porque você falar não para uma coisa que você não quer é fácil. Eu quero ver você falar não para uma coisa que você quer. Entende? Eu, quando tenho Sim. que falar não para alguma live, alguma entrevista, para alguém que eu gosto, admiro, vai acontecer semana que vem. Fui chamada para uma live e que seria 10 horas da noite. Eu falei, 10 horas eu não posso. Porque eu tenho que acordar cedo no dia seguinte. Eu não posso. Sabe quando que eu falaria isso antes, Marcos? Nunca. Então, tá aí o exemplo, né? O autocuidado é a disciplina de você se colocar na agenda, custe o que custar. Ah, então, mas não, o sono eu já deixo certo, ele não tem tanta interferência. Então, o horário do almoço, sabe? Custe o que custar. Ah, não, eu preciso escovar o dente, sabe por quê? Porque eu tô dormindo, tô com cheiro. É estresse, né? Então, eu preciso escovar o dente bem devagar, 3, 4 vezes por dia. Você entende? É a pessoa... Claro. Na agenda todos os dias, com disciplina, custe o que custar. Eu adorei isso, a pessoa se colocar na própria agenda. Não o trabalho, né? Porque a gente tem o hábito de fazer, de trabalhar, custe o que custar. É. A gente tem que fazer isso por nós. Isso é fato, é verdadeiro isso. A grande maioria. Alguns estão aí na exceção, num grau de evolução como você. Outros... Ainda vão chegar lá. Estão desejando chegar lá. Marcos, a gente não pode perder tempo
convencendo as resistências. Perfeito. Vamos nos sintonizar com quem já despertou, com quem está afim, ou quem está no caminho. Eu antes eu perdia muito tempo, sabe? Tendo que, assim, machado, né, na cabeça, tipo, por favor, só pensa no assunto. Agora não, agora vamos focar em quem está na nossa vibe. Você sabe que entrou aqui o Márcio. O Márcio é um fotógrafo maravilhoso, trabalhou comigo brevemente lá no Ministério de Ciência e Tecnologia. Ele é fotógrafo e ele tem diabetes, por exemplo. E esse é um outro problema invisível. Sim. Né? Você tem que também ficar muito atento para não ter consciências piores. Então você vê, quando a gente fala de burnout, você fala de depressão, você fala de diabetes, você fala de fibromialgia. Então a gente está falando de dores que afetam milhares de pessoas, que a gente precisa falar mais sobre o assunto. Porque se não falar, perfeito, tá tudo resolvido. Sem dúvida. Nós temos a imersão do Renascimento Integrativo, Isabela, só para fechar, eu quero te fazer esse convite para estar conosco na próxima turma que nós tivermos aí em São Paulo, para que você possa viver o Formação em Renascimento. É uma ferramenta que eu acho que vai fazer parte aí, com certeza, da tua vida, do teu repertório, pela vontade que você tem, tamanha do autoconhecimento, pela fome de autoconhecimento que você mostrou que tem. Então, começa a colocar no teu radar aí, já que você disse que é para a gente falar com quem está conectado e deixar de lado as resistências, eu vou falar para você, venha para o Formação em Renascimento, que vai ser uma honra receber você lá conosco. Eu vou adorar, eu nunca fiz. Pois é, vai ser uma jornada incrível. Renascimento Integrativo é uma jornada incrível para dentro de nós mesmos. A gente consegue chegar até na matriz, e a matriz tem aí uma carga genética de 3 gerações passadas. Quando a gente consegue alcançar esse ápice, né, de mergulhar profundamente nessa matriz, a gente consegue ressignificar muita coisa que não é nossa, muita coisa que está lá no inconsciente que a gente nem consegue alcançar com técnicas profundas de autoconsciência, né? O Renascimento Integrativo vai fundo, vai muito longe. Eu sou muito apaixonado pelo Renascimento. Ótimo. E vivo isso na minha vida o tempo todo. Então vai ser uma alegria poder receber você. Nós temos pouco tempo agora, o YouTube, aliás, o Instagram me avisou aqui, a gente tá próximo de terminar. E eu queria que você deixasse aí uma mensagem para a galera que está aí buscando se autodesenvolver, se autocuidar. Você já disse muita coisa, mas faz aí o teu grande final. Eu sei que é estranho, no momento de isolamento, eu pedir para dar um tempo. Dar um tempo é o título do livro que eu lanço em breve. Que maravilha. Foi como milhares de pessoas e compromissos foram adiados, cancelados. Eu ia lançar em fevereiro, março, tive que paralisar. E agora a gente vai retomar. Dá um tempo. Como é que eu vou dar um tempo no momento em que eu já estou tendo uma pausa involuntária? Porque a pausa de fora não significa a pausa de dentro. É, não significa. Então, eu posso estar vivendo, sim, essa pausa no planeta, literalmente, em que todos tiveram que parar, mas dentro eu estou no mesmo turbilhão. Então, o que eu gostaria de pedir para quem está aqui com a gente é para dar um tempo, começar com pouco tempo para não fazer disso um fardo ou uma coisa difícil, para realmente fazer uma atualização de identidade. Isso só vai acontecer se você se der um tempo de verdade. E não é passar o tempo, não é ocupar o tempo só com série, só com antes de ocupar o seu tempo com livros, com séries, com o que seja, a faxina de casa, use um pouquinho do seu tempo para você fazer a atualização de identidade. O que eu preciso hoje, quem eu sou hoje, o que eu não posso mais fazer hoje, sabe? Isso vai ser fundamental para o futuro. E considerar, Marcos, que os caminhos que nos trouxeram até aqui podem não ser os caminhos que vão nos levar a partir daqui. Perfeito. Então, nesse momento de pausa voluntária, eu sugiro que vocês façam uma pausa voluntária, breve que seja no início, depois vocês vão pegando gosto, vai ficar um pouquinho maior, para entender que momento de vida vocês estão, para saber para onde vocês querem ir. Maravilha. Gratidão, Isabela. Gratidão para todo mundo que passou pela live.
E a live vai ficar assim, respondendo aí uma pessoa que perguntou, a live vai ficar disponível para todos. Grande abraço, até quarta-feira que vem.